Enquanto isso, tô fazendo café aqui, ó. Vou fazer um cafezinho. E é isso daí, né? Olha só a luz como é que tá. Baile Funk 2024. Bizarro, né? Vou fazer um café agora pra eu poder estar bebendo. É isso daí. Tomara que não aconteça nada de mal, né? Será que ele não viu que não? Estava já o dia para o tempo tava bom, meu padrinho, quando eu cheguei aqui no sacolão. Tava quentura, rapaz. O sol tava quente. É a árvore, não é? Vamos tomar o light agora. Calma, que eu vou vender a gravação aqui. Sai, isso não é bom. Deixa eu ver como é que tá aqui fora aqui. Fora tem uma ventania que tá enchendo o quintal todo. Porra. Acabou a luz. Agora acabou a luz. Deixa eu... Olha ali, ó. Só tá ali o fogo aqui. Só o fogo. Cadê minha porta? Minha porta tá aqui. Queria ligar a lanterna aqui, mas... Você tem como ligar aqui? Não, não tem como não. É, fiquei só na saudade mesmo. Aqui tem mais luz aqui. Eu vou torcer pra voltar agora, né? Enquanto isso, lá fora, lá tá... Tá ventando muito. Doideira, né? Voltou a luz? Não, a luz não voltou não. Tem que fazer o meu café. E é isso daí. Escuridão total. Tomara que não aconteça mais nada de ruim, né? Tomara que seja só a luz só. É isso daí, uma ventania, chuva, muita chuva. E é isso daí. Esse é o cenário do Rio de Janeiro atualmente. Estou aqui, ó, dia 24 de outubro. Eu vi uma notícia que estava tendo um ciclone, né, no mar, então já sabia que ia ter chuva e ventania, né, mas nesse nível tá tenso, hein, dá até medo, né, a natureza em si é medonha, né, cara, uma coisa aterrorizante, o quão grandioso é um desastre tão grande assim, né. Ainda bem que é só um ciclone, né? Imagina se fosse um furacão, né? Ia ser literalmente furacão 2000, né? Uma coisa muito tensa, né? É que, né? Coisas que são de Deus não se brinca, né? Tudo que a gente pode fazer agora é só abaixar a cabeça e esperar o tempo passar. Esperar as coisas se acalmar e passar, né? E bom, galera, estou aqui de volta depois de 3 dias. A luz voltou, né? O problema aconteceu quinta-feira e só domingo agora que a luz voltou, a Light conseguiu resolver só agora. Lógico, teve vários outros problemas, né? Na rua, em si, eu passei na rua, várias árvores caídas, muito mato, tá ligado? Muito bizarro. Aqui mesmo, nessa parte aqui onde eu moro, tem muitas árvores, muita casa tem árvores. E logo aqui no lado da minha casa tem uma árvore, né? Que foi essa árvore que, né, deu curto lá na lá. Lá no, nos fios lá e pegou fogo, né? Como eu mostrei pra vocês nesse vídeo. E bom, cara, esses últimos 3 dias, né? Eu passei na casa da minha avó, né? Então lá não dava pra gravar vídeo e tudo mais, né? Eu sou meio tímido. Gravar aqui em casa sozinho é muito fácil, né? Eu quero ver gravar na frente dos outros mesmo. Que é o complicado mesmo. Mas é isso daí, tá, galera? O canal vai voltar agora. Eu vou postar esse vídeo aqui na segunda. Então, na terça-feira já vai voltar como antes, beleza? Eu só quis gravar esse vídeo mesmo aqui pra estar mostrando pra vocês que eu não sou um preguiçoso, né? Porque muitos iam falar, pô, qual foi, Guilherme? Tirou férias e tudo mais? Porque eu posto vídeo todos os dias, né? Não, cara, eu não postei férias, não, beleza? Teve só esse problema aí mesmo, tá, galera?
Então é isso daí. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo aqui até o final aqui. Eu espero que você não tenha se assustado, porque esse início do vídeo parece cena de filme de terror, né, cara? Eu não sei. Tá ligado? Me deu essa vibe. Eu fiquei com medo de parecer um fantasma no vídeo. Eu falei, caralho, fudeu. A minha casa tem fantasma agora. Porra, como eu vou dormir em paz agora, né, cara? Pô, aí... né, cara? Você tem coragem, você? Se você tem coragem, grava você dormindo à noite, tá, cara? Se você tem coragem, grava você dormindo à noite. Se você realmente quer saber da verdade, tá ligado? eu tenho coragem não, tá maluco? Então, sai fora aí.